Ridebis, certe, certe ridebis. Nec sine causa, nam ridiculum est tales res optare. Nec lacrimas effundere militem decet, cuius officium est sanguinem effundere pro patria. Effundere significat, quid est effundere? Derramar. Ita, ita. Ergo officium militis secundum Aemilium est sanguinem effundere pro patria. Non convenit, non decet militem Romanum lacrimas effundere, sed sanguinem effundere. Non è? Ego vero, et si cupidus sum patriae videndae, officium meum praestabo sicut ceteri milites Romani, quorum magnus numerus in Germania est. Vamos lá. Videndae, que tipo de palavra é esse? Videndae. Pensem só no videndae, esqueçam o restante. Essa palavrinha aqui, o que é isso? Dativo, né? Dativo de gerúndio. Genitivo. O Alexandre disse que é gerúndio. Eu não quero nem saber o caso, eu quero saber que tipo de classe de palavra é essa. O Alexandre disse que é um gerúndio, todos concordam com ele? Eu reconsidero o que eu falei. O Alexandre reconsidera. Você diria que é o quê, Alexandre? Gerundivo. Gerundivo, exatamente. Então, só o Alexandre acertou e todos vocês que concordaram com ele se deram mal, não é? Isso é um gerundivo. Gerúndio, existe gerúndio feminino? O gerúndio é um Não. substantivo que não varia em gênero, não é? Não varia. O idenda não poderia ser um gerúndio, isso é um gerundivo. O gerundivo, sim, tem masculino, feminino e neutro, singular e plural. Gerundivo não, gerundivo é singular, não é? Que Funciona bom como substantivo verbal. Que bom que você reconsiderou, Alexander. que você deu a permissão, né? Bom, então vamos entender o que que está acontecendo aqui, porque isso não é uma coisa óbvia. Eu diria que dos assuntos que vocês aprenderam até agora, esse é o mais abstrato de todos. É o mais abstrato. Porque vocês aprenderam que quem está cúpidos pode estar cúpidos, desejoso de algo, não é? Eu poderia dizer, por exemplo, cupido sum audiendi. Ou quintus cupido sest audiendi. Isso aqui é um gerúndio, sem dúvida. Porque eu traduziria isso como o quinto está com vontade De de ouvir. ouvir. O quinto está com vontade de ouvir. Isso é um gerúndio, certo? Então, o gerúndio, vamos recordar, ele tem basicamente três casos, não é? Porque o dativo não é, né, empregado com frequência. Então, nós temos o verbo audire, audiendi, que é o genitivo do gerúndio, que eu vou traduzir como de ouvir. É o que nós temos aí, o quinto está com vontade de ouvir. Eu traduzo sempre com o infinitivo, não é? Ou com o substantivo equivalente. Eu tenho o acusativo, que vai aparecer com o Ad audi. audiendo. E como que eu vou traduzir isso? Para ser ouvido? Para ouvir. Para ouvir. Ativo, Alfredo. Para ouvir. Quem é passivo é o gerundivo, não é? Então, ad audiendum é para ouvir. É, nós temos o dativo, que não é utilizado, então eu não vou colocar aqui, o Audiendo. ablativo, que seria audiendo. Audiendo. Que E com quando aparece preposição, sem né? preposição, tem ideia de meio, não é? Por meio do ouvir, ou seja, ouvindo, por meio da audição, não é? Então, audiendo, eu traduziria dessa maneira. E ele pode vir também com preposição, não é? In audiendo seria durante o ouvir. Durante o ouvir, durante uma assembleia, por exemplo. E eu poderia ter de audiendo, que seria sobre o ouvir, sobre o processo de ouvir. Enfim, isso vocês podem fazer com qualquer verbo, basicamente. Isso é gerúndio, certo? Ele não vai ter plural, não vai ter feminino, ele vai ter sempre essas três terminações: i, um, o. Agora, vamos pensar naquela mesma frase, quintus cupidus est audiendi, com um objeto, um complemento. Porque eu poderia dizer que o quinto está com vontade de ouvir algo, uma história, por exemplo. Como que ficaria? Utilizando ainda o gerúndio. O quintus, o quinto em português, está com vontade de ouvir uma história. Diga para mim, Luca. Eu coloco o que ele quer ouvir no acusativo.
Exatamente. Então, quintus cupido sesto. Como seria a história? Fábula. Audiendi. Tudo bem? Nós podemos fazer isso. Nós podemos fazer isso. Só que os escritores latinos não gostam. É uma questão estilística, puramente estilística, não é gramatical. Mas nós estamos aprendendo a escrever o latim seguindo os clássicos, não é? Então, nós vamos estudar essa alteração que será feita aqui. O que o latim vai fazer, preferencialmente, quando vocês têm um complemento para um gerúndio? O latim, geralmente, vai trocar o gerúndio pelo gerundivo. E o gerundivo vai concordar, vejam que interessante, o gerundivo vai concordar com o substantivo. Então, vamos colocar essa informação aqui na tela. O gerúndio é geralmente substituído pelo gerundivo quando há um objeto, um complemento. Exceto quando esse objeto é um adjetivo ou um pronome neutro. Eu vou explicar isso para vocês daqui a pouquinho. Ou seja, em vez de dizer quintus cupidus est fabulam audiendi, o mais comum entre os escritores latinos seria dizer quintus cupidus est, quem está desejoso de alguma coisa. De algo. Não é? De algo. Então, eu vou colocar a palavrinha fábula no genitivo. Vou colocar a palavrinha fábula no genitivo e vou colocar o gerundivo concordando com ela. Literalmente, o que significaria isso? Vejam que loucura. O quinto está desejoso, ou o quinto está com vontade, da história que deve ser ouvida. Certo? Porque o gerundivo tem essa ideia de dever, de dignidade, de obrigação. Então, em vez de dizer o quinto está com vontade de ouvir a história, o que é muito mais frequente é o quinto ou quinto está com vontade da história que deve ser ouvida. E nós podemos fazer isso em qualquer caso. Vamos ver mais um exemplo. Vamos supor que eu quisesse dizer o carteiro vem para entregar cartas. O carteiro vem para entregar cartas. Eu poderia dizer tabelários venit ad, como é o verbo entregar? Mitere. Vocês viram o verbo tradere. O tradere tem a ideia de entregar em mãos, não é? Entregar em mãos. Mas vamos mudar aqui, né? O carteiro vem para trazer cartas, né? Para trazer cartas. Para que nós possamos utilizar o verbo ferre, né? Que o Ivan sugeriu. Ou para dar cartas, né? Ele vem para dar cartas. Pronto, ficou um pouquinho melhor. Eu poderia utilizar aqui o gerúndio, certo? Eu diria tabelarius venit ad, como ficaria o gerúndio do verbo dare no acusativo? Datum, não. Daria para usar o supino também, mas não estamos falando de supino por enquanto. Dandum. Dandum. Seria dandum. Dandum o quê? Literas. Literas seria uma carta só. Epístolas. Epístolas. Então, essa é a construção com gerúndio. Isso é gerúndio, não é? Tabelarius venit ad dandum epístolas. Está correto? Sim. É usual? Não. Muito raro. O que seria o mais usual? Eu vou colocar tudo que vem depois aqui do ad no acusativo utilizando o gerundivo em vez do gerúndio para esse verbo dare. Como que ficaria, Ivan? O ad vai pedir eu vou acusativo. Tirar o ad? Não, você mantém o ad. O ad vai pedir acusativo. Então, em vez de utilizar... Ah, então aí vai ficar dando, datas epístolas? Datas não é gerundivo. Gerundivo seria dandus, danda, dandum. Ad, é que dandas, a gente não usa isso, né? Então, epístolas. Dandas epístolas. Ad epístolas, dandas. Vocês percebem? Que agora eu coloquei as duas palavras no acusativo, né? Estou concordando aqui o meu gerundivo com epístolas. E o que está regendo esse acusativo é o ad. Ali em cima, o que estava regendo o genitivo era o cupidus. Certo? Então, eu vou respeitar a regência. Eu vou fazer esse ajuste. Vamos anotar aqui. Nós temos gerúndio. E aqui nós temos gerundivo. Eu vou abrir para dúvidas daqui a pouquinho. Só segurem um pouco aí que eu quero fazer mais alguns exemplos. Aqui nós temos gerúndio.
Gerundito. Vamos ver um outro exemplo. Ó. Eu poderia colocar aqui como ablativo agora. Fizemos um exemplo de genitivo, fizemos um exemplo de acusativo, vamos fazer um exemplo de ablativo. Eu poderia dizer o seguinte, a Cira está cansada de ler, de narrar histórias. Ela está cansada de contar histórias. Vocês aprenderam que esse cansado de cantar, isso é um ablativo do gerúndio, não é? Ela está cansada por contar, né? Tem uma ideia causal aí. O ablativo do gerúndio também pode ter esse valor causal. Então, utilizando o gerúndio, Lia, como que ficaria a tradução dessa frase? Sura fessa est, narrando. Narrando, exatamente, fábulas, né? Fábulas. Se quiserem colocar depois, narrando fábulas, fábulas narrando, tanto faz, né? Isso seria gerúndio. Agora, Lia, a mesma frase utilizando o gerundivo. Quer dizer, eu vou colocar essas duas coisas aqui no ablativo. Que só é possível com o gerundivo, né? Para que elas concordem. É fábulis narrando também? Fábulis, e transformando agora o gerúndio em gerundivo. Narrando para concordar com fábulis. Ah, narrandis. Narrandis, exatamente. Aqui nós usamos o gerundivo. Então, a tradução literal aqui, embora ela não sirva para vocês traduzirem algo de fato, ela ajuda a entender a estrutura. Aqui é como se eu dissesse, não é? O carteiro vem, ou ele veio, o carteiro vem para as cartas que devem ser dadas. Essa seria a tradução literal ali com o gerundivo. Aqui eu teria, a Cira está cansada pelas histórias que devem ser contadas. Fica estranho, mas não fica impossível de entender. Dá para a gente entender, não é? A Cira está cansada pelas histórias que devem ser contadas. Fábulis narrandis, em vez de utilizar fábulas narrando, que seria de fato, não é? Por contar histórias. Tudo bem? Vou fazer um último exemplo, e aí vocês podem perguntar depois, né, que esse exemplo é interessante. Vamos supor que eu quisesse dizer, por exemplo, eu vou pegar o mesmo exemplo que nós usamos anteriormente ali do Quintus, e simplesmente vou passar isso, pode ser cúpidos, studiosos, eu vou passar isso para o plural. Quintus cúpidus est fábulas audiendi. Agora, ele não está com vontade de ouvir uma história. Ele está com vontade de ouvir histórias. Histórias, no plural. Vamos pensar no que vai acontecer aqui. Victor, você que vai ser o meu ajudante agora. Vamos fazer a mesma coisa, só que transformando em gerundivo. Eu sei que o cúpidus vai pedir um genitivo, então eu vou colocar fábulas no genitivo, e essas duas coisas concordando. Como que ficaria isso? Quintus cupidus est fabularum audiendarum? Exatamente. Nossa. Quintus cupidus est fabularum audiendarum. O quinto ou quinto está com vontade do quê? Das fábulas, das histórias que devem ser ouvidas. Ele está com vontade de ouvir histórias. Tá? Alguns gramáticos vão dizer que essa construção deve ser evitada. O Frederico Lourenço é um deles. Se vocês têm a gramática do Frederico Lourenço, ele vai dizer que ele aprendeu com a professora dele, a primeira professora de latim, que para evitar essa cacofonia, não é, Vitor? Que você mesmo percebeu quando você disse, não é? Fabularum, audiendarum. Isso soa um pouco cacofônico mesmo, não é? Porque... vamos combinar, o genitivo plural aí não é uma terminação muito bonita, né? Ouro, arum, isso causa um efeito um pouquinho esquisito. Então, segundo alguns gramáticos, esse tipo de construção com genitivo plural deve ser evitado. Só que o próprio César tem um exemplo em que ele faz uso, né? Do gerundivo com dois ouro ali, feliz da vida. Quer dizer, se até César utilizou, por que nós não podemos utilizar? Mas, de fato, existe uma tendência dos autores de evitarem essa cacofonia produzida pela substituição do gerúndio pelo gerundivo quando vocês têm um genitivo plural. Tudo bem? Não está errado. Fica um pouco cacofônico, né? Quintus cupidus est fabularum audiendarum. Ah, eu estou com vontade de escrever livros. Cupidus sum librorum scribendorum.
Não é? Aí você poderia utilizar o gerúndio, talvez seria até mais interessante. Cupido sum, libros scribendi. Não é? Então, as duas formas existem, o gerundivo é mais usual, exceto nessa situação aqui que nós temos essa cacofonia, que é preferível utilizar o gerúndio. Tudo bem? Mas esse uso era raro até nas obras de César? O que é o gerundivo com genitivo plural? Parece que em César existe um exemplo, Ivan, uma ocorrência, que é pouco, né, comparativamente ao tamanho do corpus. Dúvidas? Quando eu mudo de gerúndio para gerundivo, eu mudo o sentido da frase? Não, o sentido é exatamente o mesmo. Exatamente o mesmo. É uma conversão que vocês podem fazer sem alterar o significado. É uma questão estilística, viu, Alexandre? Uma preferência estilística. Por mais estranho que pareça. É que o gerúndio a gente aprendeu que dá aquela ideia de dever, e o gerúndio não necessariamente. Não, gerundivo dá ideia de dever. Sim, sim, o gerundivo. Isso, aqui não. Aqui é uma substituição que já perde, né? O gerundivo perde o significado raiz dele, né? Passa simplesmente substituir o gerúndio. Eles são muito parecidos, então é normal, né, que exista essa conversão, né? Isso acontece em todas as línguas, quando você tem duas estruturas muito parecidas. Isso aconteceu no latim também, essa confusão, né? Aconteceu na passagem do latim para o português com o particípio presente e o gerúndio, né? Eu comentei com vocês sobre essa troca. Por exemplo, ensinando se aprende. Esse ensinando, será que seria um particípio presente em latim ou um ablativo do gerúndio? Bom, em latim seria um ablativo do gerúndio. Mas com o tempo, ele acaba se confundindo com o particípio presente também. Então, não é sempre uma coisa totalmente diferente, né? Você pode encontrar intersecções daí, entre estruturas gramaticais, às vezes, né? Eu não entendi essa última parte que você colocou, exceto quando esse objeto é um adjetivo, quer dizer... Vamos entender isso aí. Aí é uma questão lógica mesmo. Diga, Alfredo, pode falar. Então, no caso, o objeto, ele tem supremacia. Conforme ele, se for o objeto no singular, o gerundivo vai para o singular, se for objeto exatamente, natural, o gerundivo funciona como um adjetivo que vai concordar. Que vai concordar quem, com quem vai o mandar objeto. No caso, quem vai mandar no caso é o adjetivo que vai reger esse complemento ou a preposição que vocês têm aqui, pode ser um ad, pode ser um de, pode ser um in, né? Exatamente. Magister. Rita, Mark. Poderia repetir, por favor, só a tradução do texto da Cira, do gerundivo, porque eu tive a impressão de que na tradução dele ficaria um pouco de uma coisa que não aconteceu ainda. A tradução é essa. Se vocês forem traduzir isso oficialmente, né, no segundo curso nós vamos trabalhar muito com tradução. Né? Vocês traduziriam dessa maneira. A Cira está cansada de contar histórias. Agora, para vocês entenderem, não é? Se vocês quiserem lembrar da estrutura em latim, uma tradução ultraliteral seria: a Cira está cansada por causa das histórias que devem ser contadas. Essa seria a tradução. Por isso que eu falei, né? Não é interessante vocês traduzirem dessa forma, porque isso pode dar a entender que existe uma coisa que vai acontecer no futuro. Não, a coisa já aconteceu, ela já está cansada. É só para vocês entenderem a estrutura e lembrarem e que isso é um gerundivo e não um gerúndio, tá? Magista. Se os dois são a mesma coisa, o gerundivo e o gerúndio em termos de sentido, é melhor entender o sentido no gerúndio e a partir daí traduzir no gerúndio, né? Sem se preocupar com o gerundivo. Porque isso, a tradução do gerundivo é mais complicada para entender, né? Não, com certeza. Vocês vão traduzir como se fosse um gerúndio. É o gerundivo aqui que invadiu um papel que deveria ser do gerúndio, mas os romanos achavam muito estranho um gerúndio reger um caso, não é? Então é preferível nós fazermos essa conversão. Mas a tradução é isso aqui. Não tenham dúvidas, tá? Tudo bem? O Alexandre perguntou sobre essa exceção que eu coloquei aqui em cima. Exceto quando esse objeto é um adjetivo ou um pronome neutro. Não é que é proibido vocês fazerem isso. O problema é que vocês... Bom, tentar deixar que vocês descubram sozinhos aqui qual é o problema, né? Vamos supor, ó, que em vez de quintus cupidus est fabulas audiendi, eu tivesse o quinto... Já vou escrever a frase em latim. Quintus cupidus est... Q
que eu estou usando aqui? Gerúndio ou gerundivo? Gerúndio. Gerúndio. Logo de cara eu percebo que essas duas coisas não estão concordando, né? Eu tenho gerúndio aí que é invariável. Invariável no que diz respeito a número, não é? Então aqui eu tenho gerúndio. E o que significa essa frase? Literalmente? Não, eu quero uma tradução boa para o português. Quinto, o que você quer dizer com literalmente? Muita coisa. O quinto está desejoso de escutar. Está com vontade de ouvir muitas coisas. De ouvir várias coisas. Essa é uma tradução boa, tá? E é relativamente literal, né, Alexandre? A gente conseguiu manter aí uma... Então, o quinto está com vontade de ouvir muitas coisas. Vamos fazer a transformação para o gerundivo. Como que ficaria? Quem que ainda não me ajudou? Vamos ver aqui na listinha. Alexandre, como que ficaria aqui com o gerundivo em vez do gerúndio? Quintus cupidus est multarum audiendarum. Audiendorum, né? Isso aqui é neutro plural. Então não vai ficar multarum, né? Multorum, né? Isso. Multorum audiendorum. Audiendorum. Perfeito. Aqui eu teria o gerundivo. Vocês já sabem que é cacofônico, mas enfim, teoricamente eu poderia fazer isso, né? Gerundivo. O problema é que se eu faço isso, eu poderia interpretar de uma outra maneira. Esse multorum, além de ser neutro, ele poderia ser o quê? Masculino. Ser masculino? E aí a frase ficaria o quê? De ouvir? Muitos homens, né? Esse é o problema. Eu posso, né, dizer, por exemplo, multi venerunt. Muitos vieram. Muitos homens vieram. Aí não é muitas coisas. Para ser coisas tem que ser neutro, não é? Multi venerunt. Multi mortui sunt. Muitos morreram. Nós fazemos isso em português também. Usar o muito sem substantivo. É o que a gente chama de substantivação do adjetivo. Se eu faço isso aqui em latim e utilizo o gerundivo, eu não sei se isso é um neutro plural ou se é um masculino plural. Eu poderia interpretar isso como o quinto está com vontade de ouvir muitos homens, de ouvir muitas pessoas, né? De ouvir muita gente. Eu mudo o significado. Por isso que é recomendável que vocês não façam essa transformação quando o complemento é um adjetivo ou um pronome neutro, porque vocês podem ter esse problema. Aqui eu dei um exemplo no plural, seria a mesma coisa se fosse singular, tá? Magister. Tudo bem? Isso ficou claro para vocês? Magister. Sim? Exceto ou não é conveniente? Porque, assim, se tiver um contexto, eu posso saber que esse mood se refere a um homens lá atrás, né? Isso. Geralmente, o gerúndio é substituído pelo gerundivo quando há um objeto. Exceto quando esse objeto é um adjetivo ou um pronome neutro. Tudo isso está subordinado ao que é o geralmente. Quer dizer que não são regras absolutas. Como eu disse, né? Se vocês têm um contexto muito claro, ou de repente, Alfredo, se é um poema e você precisa fazer isso caber na forma, né? E o contexto não vai deixar margem para dúvida, você pode utilizar. Tá? Não, dificilmente vocês vão encontrar nas línguas regras absolutas, invioláveis mesmo, né? Por isso que aquela teoria da língua como um sistema é muito limitada. Né, do Jacobson. Não sei se vocês viram isso no colégio, mas geralmente nós aprendemos em português aquela coisa do emissor, do receptor, aí você tem um canal de comunicação que é a língua, não é? Quer dizer, esse é um modelo extremamente simplificado de linguagem. As línguas não funcionam dessa forma, né? Na verdade, o que o Jacobson ali vai chamar de receptor e emissor, eles estão em uma constante comunicação. Não existe essa coisa de, você me manda mensagem, aí eu decodifico a mensagem, envio de volta. Não, a coisa está acontecendo ao mesmo tempo ali, não é? Não existe essa defasagem. Então, não são regras, certo? São usos, simplesmente, que nós temos aí, são tendências. Desde que você não tenha problema em ter uma segunda interpretação, você pode violá-las e violá-las com gosto mesmo, Alfredo, porque é isso que os poetas fazem, não é? Você pegar os grandes poetas, eles não estão seguindo regras, seguindo modelinhos. Não, né? Isso vale para qualquer arte. As pessoas que, em geral, seguem padrões não se destacam. É aí que os poetas vão ficar famosos, né? Ousando, tá? Tudo bem? Mais alguma pergunta? Diga, Vitor. Não, só lembrei, essa questão de seguir regras, né? Lembro, tem um título de um livro, né? Moleste-me.
É muito, muito exatamente. Bonito. Porque se vocês pararem para pensar... Ah, morreu, quem... é positivo, acabou. Exatamente, exatamente. É assim que as coisas funcionam, né? Então, usem o bom senso. Se vocês quiserem ousar um pouquinho, né? Não tem problema, tá? Tudo bem? Podemos encerrar esse assunto da troca do gerúndio pelo gerundivo? Evidentemente, vocês vão ter um exercício inteiro nos formativos ali com uns 10, 15 itens para treinar isso aí. Então, vamos continuar.